aí, turma, um videozinho bem rapidinho pra vocês. Eu vou expor de algumas músicas que eu nunca cheguei a fazer, fechou? Se você gostou do vídeo, já não esquece de deixar o like, não. Se você é novo, um grande prazer, me chamo Ronny. Não deixa de se inscrever, não ajuda muito o canal, combinado? Quer pedido de vídeo? Deixa aqui nos comentários aqui que eu vou estar lendo, vou estar dando coraçãozinho, tudo, fechou? Um forte abraço, um ótimo final de semana pra vocês. Fiquem todo mundo com Deus. Fui!